chance, 99% de fé. Tira Gilton, manda pra frente, Eliandro parte atrás da bola, ganhou do Evaldo, invadiu, Eliandro pintou o primeiro! Eliandro, camisa 9, cabeça erguida, tirando no goleiro. Auremundo disputa o lance, Fumagalli ganha a jogada, triangulação ali, Fumagalli, Eliandro e Bruno Nazário, toque boa, bola do Claudinho pro Eliandro, limpou, bateu pro gol, travada, ela vai entrando e entrou! Gol! Evandro bate pra frente, Bruno Nazário de primeira, boa bola pro Eliandro. Guarani arma o contra-golpe. Carrega Bruno Nazário, pediu na frente Eliandro, Fumagalli fecha, Claudinho também, pra trás pro Fumagalli, pegar de primeira, bater pro gol! Faz lançamento zagueirão, bola pro Kaique, desviou de cabeça, Eliandro, pode pintar um empate! Gol! Eliandro empata o jogo aqui no Arruda! Foiane abriu os braços aqui embaixo e reclamou. Chutão, Eliandro tá lá na frente, tá brigando, vai entrar na área. Eliandro acreditou de cabeça! Gol! Você é o herói, Eliandro! Correu o jogo inteiro, batalhou, se entregou o jogo todo, acreditou em cada lance, não tinha bola perdida. 1% de chance, 99% de fé. Olha o Rayan recuando, voltando tudo lá pro Thiago Braga. Pressão do Eliandro.